waste another day. Eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right. We're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? Olá pessoal, vamos para mais um vídeo aqui junto comigo. E tô nessa loja maravilhosa que a gente dona de casa pira de paixão. Com mesa posta, gente, cama, mesa e banho, panelas, brinox, linda, vou mostrar aqui pra vocês, tá? Mesa posta, então tem muita novidade nessa loja que a gente dona de casa fica doidinha, gente, pra trazer tudo pra casa, né? E aqui, pessoal, vou começar por esse fundi, né, de porcelana com cabo de bambu. Muito lindo mesmo, gente. Ele tava custando R$449, né? Tinha esse porta-copos, o kit, por R$36,90, que também é uma gracinha de bambu, né? E também tinha vários outros itens nessa pegada de bambu, gente. Essa taça aqui, que eu não sei se é pra vinho, né? Que eu não entendo bem. Mas ela tava custando, gente, R$32. E aqui, meninas, estava essa panelinha preta, que eu achei uma gracinha, que ela vai ao forno. E esse kitzinho aqui, ó, de colheres medidora de porcelana, por R$28,90. Que me arrancou o coração, gente, foi essa leiteira, por R$139. Ó, que linda, né? E essa mesa posta que tava aí, né, com essa pegada de bambu, com a mantegueira, né, de pôr manteiga, tem esses bolzinhos. Muita coisa linda mesmo. Olha, meninas, essa tábua giratória, né, pra colocar no cantinho do tempero, ó, que linda. E esse prato de churrasco, pessoal, tava custando R$49,90, muito lindo mesmo. Aí aqui, pessoal, esse jogo de porcelana, né, tava custando R$149,90 com 20 peças. Aqui, pessoal, tava essas panelas, né, da Brinox, linda, meninas, de cerâmica. É um sonho para qualquer dona de casa, né? Uma qualidade boa e muito pesada e muito bonita. E essa cor aqui que é linda mesmo, muito bonita essa cor. Tava custando, gente, R$999 o joguinho com 4 peças. Aqui, meninas, tá esse jogo também, ó, da Brinox, com 7 peças, meninas, muito linda. E essa daqui também, gente, é da Tramontina, mas era peças avulsa, né, que tava custando R$109,90.
Aí aqui, pessoal, esse tapete tava custando R$24,90, né? Nessa pegada de pizza, muito bonito. E tinha várias outras estampas também, nesse valor de R$24,90. Muito bonito mesmo. E aqui, meninas, esses espelhos por R$79,90, que eu achei ele muito lindo. Tem arredondo, ó, e várias cores, né? Tudo bonito. E a cafeteira, a gente, tava custando R$499. E aqui, pessoal, tava essa xícara, né, na promoção de R$14,99. Muito linda mesmo, ó. Linda demais. Deu vontade, gente, de trazer para casa. Essa mesa posta, ó, linda demais, né, que eles montou logo no começo da loja. Muito linda mesmo. E a loja, gente, tava comemorando, né, 138 anos da Ferreira Costa. E tava aí muita coisa na promoção. Lá esse guarda-roupa tava por R$799. Olha, menino, um achadinho, né? Esse mob é o Mob's Play, tava na promoção lá por R$59,90, gente. Tá? Tenho maior vontade de comprar um mob desses play para fazer um teste se eu vou gostar ou não. Tá bom, menina? E se eu comprar ele, quando eu chegar em casa, eu vou mostrar para vocês. Por aqui já é no dia seguinte, gente, né? Mostrei um pouquinho pra vocês lá na Ferreira Costa. Não mostrei muito porque eu tava bem apressada, né? Então, mas é pra mostrar algumas coisinhas pra vocês que a gente dona de casa ama de paixão e pira mesmo aquela loja, porque tem muita coisa linda. E eu comprei, gente, bem pouquinha coisa pra mim. Se eu pudesse trazer mais coisa, comprei dois itens ainda e vou mostrar pra vocês o que foi que eu consegui lá da loja, né? Eu comprei, menina, lá, não mostrei pra vocês, mas tava na oferta, né? Essa manta, ela é de casal. Eu comprei nesse tom de cinza, tava com R$59,90 lá. Ela é bem macia, sabe? O toque dela é bem gostoso. E é só mais pra mim quando for arrumar a cama, colocar, né? Pra decorar. Então, eu peguei nessa cor de cinza, que vai combinar, meninas, com minha coxa rosa, né? Que eu tenho. E ainda faltou pegar a rosa dessa, né? Que eu quero muito também. Nesse tom, uma manta dessa sendo a cor rosa. Então foi essa aqui, né? Que eu peguei pra mim, essa manta. E foi na loja Ferreira Costa, né? Que aí rasguei já as sacolas, na rasguei o estado. E, gente, sim, eu peguei o Mob Spray, sim, que tava lá na promoção. Essa aqui. Tá? Vou testar aqui. E vou ver se realmente ele vai funcionar aqui em casa ou não. Vou pegar aqui pra mostrar. Até Gustavo já até montou pra mim ontem, ó. Não tem não, Foi? Teu pai, né? Que montou, ó. Ele vem com essa parte aqui que você pode estar pegando. Acho que aqui tem que botar um produto. É. E aqui, gente, a gente coloca água, né? Com desinfetante pra estar limpando a casa, né? Coloca aqui o desinfetante, né? Com água pra estar limpando a casa. Né? E vou ver se eu vou me adaptar aqui, porque realmente eu gosto mesmo é do rodo e do pano de chão. Mas vou aqui testar e vou mostrar aqui pra vocês quando for usar, né? E ele tava num preço muito bom de R$59,90. E fim de trazendo pra casa, né? Esse aqui. Pessoal, essas foi as comprinhas, né, que eu fiz aqui por lá, né? Aqui pra casa. Foi bem simples mesmo, mas eu tô muito grata a Deus quando eu consigo comprar algo aqui pra casa, porque eu quero coisinha de casa, que eu gosto mesmo. Eu gosto de comprar as coisinhas para casa, né? Lá na loja Ferreira Costa, quem não conhece, gente, e começa a conhecer e ir para lá, é muita coisa linda mesmo que a gente, dona de casa, gosta de. Assim, cama, mesa de banho, mesa posta, sabe? Tem lá, tem tudo, utensílio doméstico, utilidade, tem muita coisa. E tem também, gente, para banheiro, construção, essas coisas lá também vende de tudo, né? Então, sempre quando eu vou para lá, eu gosto de estar compartilhando aqui no canal para vocês, tá? Quem tá chegando aqui agora, seja bem-vindo. Se inscreve no canal que não for inscrito, deixa o like, que é muito importante para o crescimento do canal. Espero muito de coração que vocês tenham gostado, né, de ter me acompanhado. E o vídeo de hoje
é esse, né? E até o próximo vídeo, se Deus